Você tá pisado. Olha aqui, Cleiton. Vem, Cleiton. Ai, para de zoada, rapaz. Grita cedo. Você não respeita o tempo das pessoas. Você sabe que tem gente que acorda devagar, tem gente que acorda ligeiro. E eu acordo morto. Não gosto de gritaria. Morto tu vai ficar quando tu vê isso aqui. Olha aí, Cleiton. A comida, Cleiton. Olha o café. Olha, rapaz. Uma mesa de café da manhã. O que foi que aconteceu com o Severino, que ela nunca lembra dessas coisas? Eu não sei, eu só quero me lembrar do cuscuz, da goiabada, eu quero a... Não mexa nisso aqui, que você não sabe se pode mexer. Ai, Cleiton. Por que é que tu tá com um chinelo no pé e o tênis no outro? Ô, Cleiton, isso aqui, eu mandei Severino lavar o meu outro chinelo com prego. Tu acredita, Cleiton, que sumiu o prego e o chinelo? Ninguém sabe onde é que tá, velho. Eu perdi meu pente também, viu, cara? Teu pente? Meu pente sumiu. Mas, não, acho que o seu pente não sumiu, não. Acho que ele mesmo se demitiu de tanto cabelo pra estar penteando, ele mesmo pediu arrego. Foi desempregado. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. Não é minha namorada. Me poderia ser. Cleicinho. Oh, meu amorzinho. Viu meu pendrive? Ei, que porra, sem contato físico. Oxi, dormiu comigo, foi? Infelizmente dormi, né? Porque, ó, eu vou te dizer uma coisa, viu, Cleiton? Eu soubesse que pra casar contigo eu ia ter que dormir com esse lixão todo dia, eu não tinha casado não, viu? Rapaz, você não sabe que eu não tenho culpa disso. Aquilo ali não é nem uma casa, é uma sala de TV. É como se fosse nosso ninho de amor, meu amorzinho. Ô, Jeffney. Tu já viu aí o que a Severina fez o café da manhã, Jeffrey? Oxi, menino, o que é que deu nela, hein? Que antigamente não lembrava de nada, né? Agora tá parecendo mesa de novela isso aí. Eu acho que eu sei o que foi. Foi o remédio que o Mário Alberto receitou e nós demos a ela, que nós somos bons em dar remédio. Remédio eu tô passando é mal de fome. Não mexa não. Eu quero comer. Não mexa não, rapaz. Meu Deus, eu tô passando mal que eu perdi meu pendrive. Logo agora que eu tenho um projeto, Cleicinho, incrível aqui com as crianças do prédio. Ô, Cleicinho, Jeffrey, vocês já perceberam? Ó, sumiu o pendrive dela. Sumiu minhas alpargatas. Sumiu teu pente. Tu viu quantas coisas tá sumindo nessa casa? Sumiu também. Sabe o quê? Uma toalha de Mário Alberto sumiu também. Eu tô achando que essas coisas estão sendo abduzidas. Ô, minha gente. Eita. Vocês acreditam em ET? Em ET eu não sei não, mas eu já vi Mário Alberto pelado uma vez. Eu acho que eu acredito em lobisomem. Olha. Porque na revista aqui que eu tô lendo... Sim. Nessa página aqui ela fala que os ET, uhum, antes de invadir... Eles roubam as coisas. Como assim? Calma! Você é um ET, por acaso? Não. Você não tem nada a ver não, rapaz. Sumindo toalha, sumindo pente, esse ET tá indo pra onde? Pra Praia Grande? Ô, DVH, que revista é essa mesmo que você tá lendo aí, velho? Ah, minha filha, meus estudos aqui. Tô estudando coisas espaciais da galáxia, povo aqui do prédio. Não se meta. Mas vamos fazer o seguinte, falando em espaciais, vamos colocar isso aqui nesse espaço vazio aqui de fundo. Não vou botar nada não. Você não sabe se pode mexer nessas coisas aqui. Vamos procurar a Severina e ela diz se a gente pode comer. Vamos lá. Bora. Bora. Opa, dona Denise. Sim, não, com certeza. O Enzo vai se divertir horrores. O tema, ET. É uma coisa espacial, assim, inovadora. Tá bom. Oh, uma comidinha, garotinha. Apareceu, tá, né, José? Você apareceu, né? Uma comidinha apareceu. Apareceu. Quero que... Mexa, não. Quero com você. Aff, mesmo que eu queria, Maria, falar. Me diga aí uma coisa. Qual o número que você veste? Antes ou depois do almoço? Se for depois, é GG. Ô, cara, você é ignorante, né, cara? Comigo é assim, perguntou besteira, leva rasteira. Agora eu vou comer. Não, vem aqui. Vem aqui. Ah, dê uma voltinha aí pra eu ver um negócio. Rapaz, eu acho que dá certo ir na fantasia, vice. Peraí, que negócio é esse de fantasia, hein, gente? Meu filho, você está convocado para a missão Paz. Paz Atrás de Sossego. Meu novo projeto social com as crianças aqui do prédio. Meu Deus do céu, o que eu tenho a ver com isso? Ô, meu filho, você vai usar a fantasia que meu amigo me vendeu. Inclusive, já tá lá na portaria, vai logo lá pegar.
Meu Deus, tu não sabe que eu sou curioso. De que se trata esse projeto aí? É um projeto, né, que as crianças estão de férias. E eu, claro, que vou faturar em cima delas, né, fazendo evento, tudo mais, essa coisa toda. E hoje o tema é o quê? Galáxia. E você vai ser o ET, né? Como sempre, né? Como sempre, o fumo só é pro meu lado. Queria eu estar na galáxia para não passar por isso. Isso é uma humilhação, um negócio desse. O nome dela é... Alô? Missão Paz falando aqui com vocês, hein? Será que Severina também sumiu, mano? Ô, Cleiton, eu tô começando a achar que tem ETs por aqui, viu? Vocês deram o remédio de memória pra Severina certinho, não deram? Ora, certinho do jeito que o senhor passou, né? Dois azul e um rosa, né? Ou era dois rosa e era um azul. Eu espero que vocês tenham lido a bula, porque dar remédio em dose errada pode dar um transtorno do sono, hein? Transtorno do sono? É. Transtorno do sono eu só tenho com esse rapazinho aqui, que ronca a noite todinha. Meu único transtorno. Vocês são um transtorno da vida. Vida de quê, rapaz? Tu respeita a gente. Aí, presta atenção na porta. Perfeito. Bom dia, meninos. Bom dia, Sebé. Hoje vocês não podem esquecer que tem uma reunião no CCC às 14 horas, viu? Mas Severina lembrando das coisas? Menino, eu acho que foi aquele remédio que vocês me deram. Dormi feito uma pedra. Eu acho que o meu problema era sono. Ô, Sebé, o meu problema é fome. Pode comer esse café da manhã? Pode, esse por favor. Café da manhã é especial, que é da Sãozinha, que ela está de regime, vocês esqueceram? Não disse como não podia? Aí eu perdo! Menina, eu vou é cuidar, porque eu ainda vou dar, olha, banho em xolinha, lavar a camisola de Sãozinha, fazer lista de supermercado. Meu Deus, três coisas, ela lembrou? Ô, Cleiton, meu juízo tá doido de fome, vamos matar logo essa fome. Não mexa aqui! Vou ficar doido do juízo, Cleiton! Sabe que a dieta da... Vamos pro CCC, que lá tem aqueles biscoitinhos do cliente com água e sal. Você come lá, vamos lá. Então deixa eu levar a revista. Não, não leva. Vou levar a revista porque eu tô achando que esses ETs que tá sumindo com as nossas coisas aqui dentro de caixa. De besteira. ETs!